nessa noite seja bastante proveitosa para a nossa jornada espiritual. Assim seja. Então, pessoal, vocês lembram, nós estávamos estudando sobre lei de adoração, lembra? Que a gente fica quase um mês, né? Sem voltar ao livro dos Espíritos. E hoje é legal, a gente vai falar bastante sobre prece. Mas antes de entrar diretamente na prece, ainda tem uma pergunta aqui, que é bastante interessante. Você, desculpa, é que o seu nome mesmo? Ivan, né? Ivan, você conhece alguma coisa da doutrina espírita, assim, totalmente nova? Só para saber se. Ah, ótimo. A gente não vai estar falando às vezes de coisas que. Se você tiver qualquer dúvida, discordância, aqui o espaço, a bronca é livre. Não é que é? Se você discordar de alguma coisa, fica na tua. Aqui é um espaço extremamente democrático. Na verdade, não é uma palestra, é um estudo que a gente faz junto, né? Então, todos estão aqui. Vai ver porque a Shirley participa bastante, né? Sempre faz colocações interessantes. Mas a pergunta 657, Kardec pergunta para os espíritos: os homens que se consagram à vida contemplativa, o que é a vida contemplativa, né? É só ali, isso. Não fazendo nenhum mal e só pensando em Deus, tem perante ele, Deus, né? Algum mérito? Então eu passo o dia inteiro orando, pensando em Deus, só pensando em coisa boa. O que vocês acham? Você passa a sua vida sem fazer mal a ninguém e pensando em Deus. Vamos botar mais uma coisa, pega o violão e fica cantando lá em casa para Jesus o dia inteiro. Tem que Não, mas não faz nada, só fica assim. Tem que É, essa é a pergunta, né? Não, E a resposta é fácil, né? Não. não, lógico não. Porquanto, se é certo que não fazem o mal, lembrando que o não fazer o mal é uma das fases da nossa evolução. Farmado que eu Não, mas também tem o seguinte, vamos ser. Lembrando que eu falo de vez em quando, nós já passamos um bom tempo na nossa existência, né? Anos, centenas de anos atrás, matando, arrancando cabeça, né? Botando fogo na casa dos outros, fazendo muito mal. Durante a nossa evolução, uma fase é você parar de fazer o mal, né? Você tem uma fase com mal muito violento, uma fase com mal pouco violento, uma fase com uma tendência para mal. É assim a evolução, ela é gradativa. Então, assim, estar no momento de não fazer o mal é melhor do que estar no momento fazendo o mal. Tudo é melhor que alguma coisa e pior que alguma coisa. Agora, isso, né, para quem já entende, estuda, conhece, tem acesso a essas informações que nós temos, não basta só não fazer o mal. Isso vale para quem tem a ignorância sobre esse tipo de coisa, né? Depende da forma como foi criado. Dependendo da forma como você foi criado, onde você for criado, você não fazer o mal já é um passo que talvez a gente não conseguisse, né? Porque eu falo, antes de julgar qualquer pessoa, a gente tem que se imaginar vivendo a vida que ela vive. Então ele diz, olha, se é certo que não fazem o mal, também o é que não fazem o bem e são inúteis. Ademais, não fazer o bem já é um mal. Então, se você, a gente desencarna lá, vai quando vai avaliar a própria vida, poxa, não fiz mal a ninguém. Tá bom, não fez mal a ninguém, mas você poderia ter avançado mais, né? Você poderia ter feito bem, você poderia ter investido mais no próprio melhoramento. Deus quer que o homem pense nele, né? Acho interessante que às vezes eles respondem, dá uma conotação que como se Deus fosse uma pessoa, né? Deus quer que, porque a gente não tem essa noção, não consegue compreender Deus. Então às vezes tem algumas respostas que meio personalizam, né? Quer que o homem que pense, mas não quer que só nele pense, pois que lhe impôs deveres a cumprir na terra. Quem passa todo o tempo na meditação e na contemplação, nada faz de meritório aos olhos de Deus, porque vive uma vida toda pessoal e inútil à humanidade. E Deus lhe pedirá contas do bem que não houver feito. Quando a gente recorre à mensagem de Jesus, à proposta de Jesus, ela é totalmente voltada para quê? Para as relações pessoais. Quando ele fala, né, o principal mandamento, né, ama teu próximo, né, ele corrige, olha, ama a Deus sobre todas as coisas, tudo bem, mas ama teu próximo como a ti mesmo. O foco da mensagem cristã é com relação, tudo se você observar,
é voltado para a vida de relação. Jesus não propõe em nenhum momento que a gente viva fora desse atrito. Senão a gente não precisava reencarnar, né, pessoal? Se a gente reencarna justamente para que, através dessa convivência, desse atrito, vamos dizer assim, atrito no sentido de você estar sempre se chocando de alguma forma, né, com os diferentes, lidando com os diferentes, você desenvolva os verdadeiros caracteres, as verdadeiras virtudes. Se a gente se isola do mundo, não participa de nada, você não enfrenta, aí você não sabe como é que você vai lidar. Hoje mesmo de manhã eu estava participando com os amigos de uma conversa sobre a questão de vaidade, né? No grupo de pessoas que lidam com a arte espírita. Aí surge isso: não vou fazer nada, não vou tocar violão, não vou participar de evento nenhum, porque eu corro o risco de ficar vaidoso. Se você está pensando nisso, você é vaidoso, gente. Nós somos todos espíritos de terceira ordem. Espíritos de terceira ordem como nós estão sujeitos a todas essas paixões. A vaidade, o orgulho, o egoísmo. Se eu não enfrento isso, eu preciso ir lá fazer o que as pessoas gostam, que eu sei que faz bem. Ficar vaidoso ou não é um problema meu. Mas eu preciso me expor a isso. Eu preciso aprender a lidar, né, com a crítica, a lidar com o elogio, e sem que isso me prejudique. Então, você fugir da situação é muito pior. Legal? Beleza? Alguma... Então, a gente vai entrar agora na parte mesmo relativa à prece. Aí, então, vem a pergunta 658, tá? Agrada a Deus a prece? Né? Você orar é uma coisa que perante Deus é agradável? E aí é interessante, olha. A gente tem que contextualizar, né, a proposta espírita diante do cenário na época. Quando você falava em prece, em oração, você associava diretamente a uma coisa automática, né? Fórmulas repetitivas, né? Você tinha as orações prontas para fazer. Então, observa que os Espíritos já nos dizem, olha, a prece é sempre agradável a Deus quando ditada pelo coração, pois para Ele a intenção é tudo. Então, às vezes, você está preocupado em fazer uma prece bonita, com palavras bacanas, ou com um tom de voz. Isso, se não tiver ligado a uma intenção real, né, de conexão com Deus, todo esse mise-en-scène não vale nada. Então o pessoal, chama o pulano para fazer a prece, porque ele faz preces lindas. Já vi isso em vários lugares, né? Isso até é perigoso, né? Porque o cara até faz acreditar nisso. Assim, preferível lhe é a prece do íntimo. O que é a prece do íntimo? Você não precisa se preocupar com as palavras. Você para naquele momento e tenta fazer essa conexão, o foco naquele momento, né, com a oração. É no íntimo a, com crase, prece lida. Por muito bela que seja. Se for lida mais com os lábios do que com o coração. Agrada-lhe a prece quando o dia é com fervor. O que é fervor, gente? Já pensaram nisso? Você fazer assim. É um entusiasmo. Pois é, a gente, quando fala fervor, eu sempre imagino alguém fazendo uma cara assim. Na verdade, é exatamente isso, né? É você realmente se entregar, energia, né? Energia, entusiasmo. Você precisa fazer, pode fazer isso com o pensamento. Você pode colocar essa energia toda pensando. Né? E sinceridade. Porque é aquele momento. Quando você vai fazer a sua prece, falando da sua prece pessoal, né? Antes de dormir, qualquer situação. É aquele momento que você se abre em relação a Deus. Então, que você, Ele mais do que a gente, conhece as nossas virtudes e os nossos defeitos, né? Então, não adianta a gente querer enganá-lo, querer enganar a Deus, enganando a si mesmo. Então, é o momento da gente reconhecer, né? Olha, eu sei que nessa coisa aqui eu sou fraco, né? Me ajuda a vencer isso, me ajuda a trabalhar isso. Então, é uma oportunidade de você fazer até uma autoanálise, né? Mas não creais que o toque a do homem fútil, orgulhoso e egoísta. E agora? Nossa, agora é... Quem não é egoísta aí? Quem não é orgulhoso? Fútil pode ser que a gente já consiga escapar, né?
Acho que o fute, mas o orgulhoso e egoísta, aí a gente pode tentar fingir que não é, mas é difícil ainda na nossa situação querer negar isso. Mas tenho aqui, ó. A menos que signifique de sua parte um ato de sincero arrependimento e de verdadeira humildade. Então você, né, você deita, vai dormir, você passa o seu dia em revista, você lembra de uma atitude sua. Rapaz, como é que eu falei daquele jeito com fulano? Foi uma atitude de orgulho da minha parte. Ou por que, que eu fiz isso assim? Foi uma atitude egoísta, né? É, eu fui egoísta aí. Me ajuda a tentar trabalhar isso. Eu sei que no dia seguinte, muito provavelmente, eu vou estar fazendo as mesmas coisas. Mas eu tenho sinceridade de propósito e humildade de reconhecer. A gente tem uma tendência, muitas vezes, de enganar, né, a nós mesmos. Arrumar desculpa para tudo que a gente faz. Ah, eu fiz isso, mas não foi porque eu sou grosso, não. Entendeu? Ah, eu uso peruca. Não é porque eu sou vaidoso, não. É porque eu acho que... É, por causa do... Não, gente, eu sou vaidoso, sim. Eu gosto, me acho mais bonito de peruca. Eu, no caso, não me acho. Peruca é assim. Né? Então, é entender que existe. Existe dentro de nós isso. Não querer enganar nós mesmos. Né? Mas o Xavier usava, né? Sim. É. Pode dizer. A vaidade patológica, uma vaidade de progresso do ser humano. Sim. Então, quando você se arruma bem, você se preocupa com a sua aparência... E gosta de se sentir bonito. É um direito nosso. Você está, não só você com você se sentindo uhum. bem, e as pessoas te modelando que como você com uma boa aparência, você emite uma energia positiva Sim. para outras pessoas. E em determinada situação... Então, essa vaidade no sentido de que o indivíduo está se cuidando dele... Botar peruca, botar botox, botar coisas, são coisas inerentes da técnica que o Poder Supremo concedeu ao homem para tornar o ser humano melhor, mais bonito, progressivo e dessa forma crescer como ser humano. Acontece que, a partir daí. É bom falar mais alto mesmo, senão o pessoal não ouve. Eu sou oprimido. É, não, você é, Marcos, você é oprimido mesmo, Marcos. Eu sou oprimido, você cara. Tem que ser que nem eu. Vou te ensinar, rapaz. Vou te ensinar como é que não ser oprimido. Eu me perdi. Você estava falando, mas eu estou acompanhando. Porque a pessoa querer se sentir melhor, mais bonito e tal. É positivo, sentido, concordo. A vaidade é positivo. Não aquela vaidade ostensiva, uh-huh. né? De mostrar poder. De mostrar que ele é melhor do que o outro. Aí ele humilha o outro, não é desse aspecto. Então, o Chico, por exemplo, criticavam tanto o Chico, indivíduos... Criticavam? Mesquinhos que chegaram. O negócio da peruca? É, nunca vi, não. Como é que o cara, tão espiritualizado, abrir mão das coisas materiais para usar peruca? Senhor... Meu Deus, isso eu nunca vi, não. Nunca tive. O Sanji Emmanuel que debocha e briga com ele. Não tem no filme, né? Mas eu nunca ouvi falar. No filme tem. Ele fala, pela mão. Pelo menos uma vez ele reagiu, né? Por exemplo, que eu gosto de ver, apesar de ter minhas resistências a muitas coisas do que ele fala. O Divaldo Franco. Se apresenta bonito. Um cara de 90 anos. Você está bem arrumadinho, com a carinha. Então, isso passa para as pessoas... assim, uma energia, ele não está ali com aquela postura de submeter os outros aos caprichos dele. Então, é isso que é uma coisa que a gente... E eu diria até mais, Macorela, acrescentando o que você estava falando, muitas vezes é um sinal de respeito às outras pessoas. Exato. Por exemplo, às vezes você tem um casamento para ele. Exato. Eu já vi, você vem no casamento, eu vejo pessoas vendo o casamento, isso. O cara vai de tênis. Exatamente. Entendeu? Exatamente. Não, isso não é humildade, isso é falta de respeito. Exato, perfeito. Poxa, perfeito. Eu vou para um evento seu, se é o seu casamento, isso, eu isso. me vestir bem para aquilo, é demonstração de consideração isso. àquela perfeito. Pessoa. Isso. E olha que se vestir bem não é a minha especialidade. Vocês sabem bem disso. Né? Então, dito isto, segue o jogo. E aí, beleza. Aí pergunta, qual o caráter geral da prece? Né? O que consiste exatamente a prece? Né? E ele fala, a prece é um ato de adoração. Faz parte de tudo isso que a gente fala com relação à adoração, que é a primeira lei que a gente está estudando. Orar a Deus é pensar nele. Então não adianta você falar, ler alguma coisa, se você não estiver pensando em Deus. É aproximar-se dele. É pôr-se em comunicação com ele. Há três coisas que podemos propor-nos por meio da prece. Normalmente a gente fala, a gente aprende na escolinha, né? Louvar,
pedir e agradecer. Normalmente a gente lembra só de um desses itens, né? Normalmente é só o pedir. Pedir. Mas você sabe que, agora voltando aqui, sabe com relação ao pedir, eu acho interessante. Às vezes, por exemplo, para pessoas orgulhosas como eu, pedir é uma dificuldade. Pedir ajuda é um ato de humildade. Quando você pede ajuda para alguém, você está reconhecendo que você não é capaz de lidar com aquilo. Que é frágil. Exatamente. Você é frágil. Ó, eu sou frágil, me ajuda, senhor. Exato. Né? Eu não estou sabendo lidar com isso, eu não estou aguentando essa dificuldade. Mas quando a gente é orgulhoso, ah, só comigo, isso aí não precisa me ajudar não, vai ajudar o outro lá, que deve estar precisando mais do que eu, porque eu não preciso de ajuda não, porque eu sou autossuficiente. É um ato de prepotência nossa, de orgulho. Às vezes o pessoal condena muito essa parte do pedir, mas isso não é ruim, não. Pedir é uma coisa boa. Tá? Agora, o agradecer também. A questão é a seguinte, o que, que a gente agradece normalmente? Normalmente a gente agradece as coisas que, abre aspas, deram certo. Ah, eu passei no vestibular, né? Eu consegui o emprego que eu queria, eu fiquei bom daquela doença. Na nossa visão curta, a gente, ninguém agradece por alguma dificuldade que surgiu no caminho. E muitas vezes a gente não compreende por que a nossa visão é horizontal, né? É mais no material, que muitas vezes essa dificuldade pode ser a melhor coisa que tenha acontecido com a gente. Quantas, se você olhar, cada um de vocês aqui, olhar as próprias histórias e lembrar de eventos que momentaneamente os aborreceram, vocês, é muito difícil que algum de vocês não tenha pelo menos uma situação, olha, essa situação doeu, me fez chorar, me fez sofrer, mas por causa dela eu saí mais forte do outro lado. Então, na verdade, o agradecer é agradecer a tudo. Agradecer a dificuldade, agradecer pelo parente difícil. Eu vivo falando só do parente difícil, né? Porque, por tê-lo ao seu lado. Você, como por que você fala assim? Hein? Não sei por que você fala assim. E todo mundo tem parente difícil, você não tem. Aliás, o parente difícil é sempre o outro, né? A gente nunca é o parente difícil, né? O parente difícil é eu. Eu sempre tenho parente difícil. Eu não sou o parente difícil, eu sou um anjo. Então, agradecer também, a gente tem que pensar no que. Tem até uma canção do Robson, se der tempo eu canto no final, né? Que ele fala sobre isso. Né? Por exemplo, a gente agradece pela oportunidade, né, de conhecer a doutrina espírita. Né? É uma coisa, poxa, esse é um presente que a gente tem. Né? E o louvar, eu sempre achei complicadíssimo esse louvar. O que é louvar a Deus? Né? Não sei se vocês lembram, no outro estudo do Livro dos Espíritos, eu cantei uma música do Alain. Que eu falei, cara, essa música representa perfeitamente esse sentido do louvar a Deus, né? É você identificar Deus, como a gente não consegue ter uma visão, uma compreensão, você tenta focar alguma coisa. E se você observa, por exemplo, a natureza, né? A criação divina, as lições, se você para observar aquilo, para valorizar aquilo, é uma forma de você louvar a Deus. Se você para olhar um crepúsculo... Isso. Às vezes eu brincava aí, quando eu estava indo lá para o recreio, né, na época, eu ia sempre naquele horário, eu ia pela praia, eu brincava, falei, cara, esse cara que inventou esse troço tem um bom gosto. Aí eu pergunto, você viu como é que Deus tem bom gosto? O que é louvar? É no sentido de reconhecer, né? Eu tenho essa dificuldade, eu fiz essas perguntas há muito tempo, né? Porque eu fico pensando o seguinte... A música do Gilberto, vou fazer a louvação, Quer dizer, o que é louvar? Você olha no dicionário, louvar é elogiar. Aí eu fiquei pensando, será que Deus tem problema de autoestima? Falei, de repente ele tem problema de autoestima, deve fazer análise, né, Denise? Nossa, ninguém está me elogiando hoje. Quem tem esse tipo de problema somos nós. Está me ocorrendo agora aqui, não sei se alguém falou para mim, que louvar é admirar com paixão. É. Eu tenho uma certa dificuldade. Transcende. Uhum. Transcende o seu elogiar. É. Você louvar a Deus. Como vai elogiar a Deus? Eu não sei se é um certo preconceito com a questão do negócio de louvor, né? Você vê até algumas religiões que fazem louvor, o espírito não faz louvor, não é um louvor. Mas eu acho que é isso, é você reconhecer a grandiosidade de Deus. Eu falei que é o quê? Eu já até esqueci. Uma coisa com paixão. Eu brinco, por exemplo, cara, eu acho que... Você pega uma borboleta, você olha a borboleta, gente. Eu fico, isso aí é lógico, é brincadeira, tá, pessoal? Deus, quando o dia da borboleta, ele falou, hoje eu vou arrebentar. Hoje eu acordei. Cara, cada borboleta que você vê é uma obra de arte diferente. Peraí. Tudo bem, tem ornitorrinho? Não, tem ornitorrinho. Não, não, não. Tem filhote de passarinho? E até chegar a borboleta,
É. Eu tenho um vídeo que exatamente sai daquele bicho horrível, uhum, do lagarto, não é isso? E se transforma. Hã? Lagarta, e se transforma nesse inseto maravilhoso. Quer dizer, pois é, olha, cara, só que cada obra um... divina sair de um bicho horroroso, uhum, horripilante, para uma coisa tão esplendorosa. Você sabe, senhor, o bom gosto de Deus? O cara tem bom gosto. Ele não faz que nem a gente, sai com a camisa listrada, calça quadriculada, essas coisas, não, cara. Quando você olha os espetáculos que a natureza nos proporciona, né? Então você parar, reconhecer, sabe? E contemplar mesmo isso é um sentimento. A cobra é bonita, mas existe, é um bicho importante. Não, também tem, de leão, de tubarão. Não, até nem tem, mas cobra é coisa assim. Eu tenho medo do Malamém. Eu me lembro. O Malamém? Tem aquela oração, né? Livrar-nos de todo o mal, amém? Eu cresci com medo do mal, amém. É, eu me lembro de uma palestra do Divaldo. Sério, Sérgio? Tô brincando. Que ele, sei, quando era pequeno, ele criança, no trajeto de Compostela, né? Fez aquele trajeto, uhum, lá de São, não sei o que, de Compostela. Santiago. Santiago de Compostela. Santiago de Compostela. Que o cara que estava dirigindo, ele estava preocupado só no caminho. Uhum. E ele, como estava dirigindo, ele estava contemplando a beleza daquele trajeto, coisa que o motorista, pela preocupação do trajeto... E o cara faz aquilo todo dia também. Não contemplava aquilo. Então ele começou a observar os vários tons de verde, uhum, as flores, a sinuosidade da estrada, coisa que, se a gente pegar hoje em dia, eu hoje... Até estou fazendo mais isso, coisa que outrora não, uhum, não fizera. É você, pô, passar e observar, por exemplo, na minha varanda, eu moro no 20º andar. Nos dias de sol, o pôr do sol, cara, eu fotografio, é uma coisa linda, eu fico, uhum, embevecido olhando aquilo. Isso aqui é uma pintura do poder divino. É. Isso é louvar a Deus, cara. Quando você para e se embevece. Não param para pensar nisso. Uhum. Não param para contemplar isso, coisa tão simples. Não sei se vocês vão lembrar de uma palestra que eu fiz aqui logo no início, uma longa, aquela do Amor à Vida. Lembra aquela musicada e tal? Sim. Quando eu falo que quando a gente se apaixona, a gente passa a perceber, né? Quando a gente descobre o amor, você passa a justamente, você muda da situação do cara que está dirigindo, você passa assim, nossa, que IP lindo aqui na rua, quem é que botou isso aqui? O negócio está lá há 50 anos, você passava do lado dele todo dia e não via, né? Exatamente isso, né? Você entra num outro estado de emoção, né? De observação das coisas, né? Eu acho que antigamente, não falando esse negócio de que antes, no meu tempo, não é isso não. É papo isso de não. Velho aí. Não. Mas aqui eu acho que antigamente, até pela a velocidade da vida ser menor, as pessoas contemplavam mais. Sim. O processo da vida em si, do que hoje, com todas as coisas que a gente tem, com o Poder Supremo nos concedeu, né? Não? A gente tem que vigiar muito para não. Tem uma música, tudo tem uma música, né? Mas tem uma música do Manga, que não sei se vai cantar aqui, que ele começa falando isso, né? Ele fala: e tudo passa tão depressa nesses tempos de hoje que não percebo mais a nuance das cores. Os cantando, eu sei, eu começo a falar. O detalhe perde a importância, os perfumes se misturam, eu e minha pressa cada vez mais longe do futuro. É exatamente sobre isso, né? A gente tem que tomar o cuidado, né? De ter esse momento de baixar, identifica. Por quê? Se você está aqui com o celular na mão, você está falando com 10 pessoas ao mesmo tempo, se você não está. Então, todo esse avanço que existe tecnológico, ele pode nos ajudar para muita coisa, mas também pode nos atrapalhar. Sim. Né? Então resta-nos ter o equilíbrio para usar, porque tem que ser usado, e tomar o cuidado para ele não te bagunçar, né? Maravilha, gente. Gostando de ver a participação hoje. Vamos seguir. 660. A prece torna melhor o homem? Ou seja, eu orando me torno melhor? Pergunta. É o Kardec, como é que ele vai cercando os espíritos, né? Vem cá, a prece me ajuda a me tornar melhor? Poderia ter essa? Ele diz que sim. Por conta daquele que ora, né? Ele sempre faz observação, com fervor e confiança. Na época já era muito importante você fixar muito bem isso, né? Do caráter real da prece.
se faz mais forte contra as tentações do mal. E Deus lhe envia espíritos bons para assisti-los. Isso é um outro detalhe importante. No momento que eu consigo me isolar daquela correria do dia, que eu paro para orar, não é só uma oração a Deus. Eu me permito me conectar com os bons espíritos que estão tentando me ajudar. É a hora que você vai receber ali as boas intuições, né? Vai receber, às vezes, um abraço, entre aspas, que vai te tranquilizar mais com relação às suas aflições. Desculpa, eu estou interrompendo com frequência. Seria Marcos Paulo, você estuda com o Marcos Paulo aí. Em breve fica divertido. Fica, senta mais para lá, cara. A sua esposa é muito opressora. Mas é que eu adoro aquela música. Denise, deixa o Marco Aurélio em paz. Se quiser falar com Deus. Uhum. Maravilhosa. Aquela música do Gilberto Gil, sou fã incondicional dele, é exatamente isso. Uhum. Sabe, levar um papo reto com ele. Não precisa grandes coisas. Subir ao céu sem cordas para segurar, né? Vamos levar um papo reto assim, olha só, malandro, o negócio é o seguinte, eu estou aqui na pirâmide. Malandro, mano. Parece o Dé fazendo oração, é assim. Disse assim, ó, Jesus, o negócio é o seguinte, eu estou aqui numa pior. Eu estou falando isso porque Exatamente. Eu ultimamente faço. Mas tá bem. Eu levo um leão com Jesus e assim, olha só, o negócio comigo está meio urso. E aí, o que você pode me ajudar? Me ajuda, engraçado, Denise. Eu acho que é por aí mesmo. Eu também falo dessa maneira. Eu falo da maneira como se eu fosse falar para uma outra pessoa. Não, amigo? Eu fico buscando palavras. Uma vez eu me lembro de um livro, esses livros espíritas antigos, que dizem assim, né, falando da oração de um jovem. Aí começa assim: sinto-me aturdido no báratro das minhas. Eu falei, cara, que jovem é esse, maluco? Sinto-me aturdido, não sei nem o que. Eu tive que ir no dicionário para ver o que é báratro. 17, pô. Não dá, né? E aqui, ó, este é um auxílio que jamais se lhe recusa quando pedido com sinceridade. Então ele diz, olha, todas as suas preces serão atendidas. Ué, mas se eu peço para ganhar um emprego, o emprego não vem. Eu peço a passar no vestibular e tomo pau. Como é que é isso aí? Eu peço para ficar bom e não fico, né? A gente tem que saber o que pedir também. E muitas vezes o que a gente pede é que a pedra saia da nossa frente. Eu estou aqui no meio do caminho e tem um obstáculo. Aí eu paro para fazer uma oração. Senhor, ajuda a tirar alguém, passar aqui, tirar essa pedra para mim. Eu espero, não tem problema não. Fica lá. Cara, vai ficar lá a vida inteira sentado. Agora, me ajuda a transpor esse obstáculo. No Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec traz um exemplo assim. Ele fala, o cara está no deserto. Ele pede ajuda a Deus. Você não vai. Se ele ficar parado, nada vai acontecer para ajudá-lo. Mas se ele continuar andando, ele pode ser intuído e ir na direção certa. Onde tem algum oásis ou tem alguém que possa ajudá-lo. Mas a gente tem que caminhar. Então, se eu quero passar no vestibular, eu posso pedir a Deus para me ajudar. Vou pedir a Deus para me dar energia, para estudar, para poder conseguir ficar lá 5-6 horas por dia na frente de um livro. Mas se eu não ficar 5-6 horas na frente de um livro, eu não passo. Então, mais para frente vai se falar sobre isso. Estou atropelando aqui. Olha só. E é interessante. Agora o Kardec disse, ué, a prece torna melhor o homem. O espírito diz que sim. Aí ele sempre volta com a pergunta. Mas só voltou a fazer assim com a mão na cadeira. Como é que certas pessoas que oram muito são, não obstante, de mau caráter, ciumentas, invejosas, intratáveis? Agora ele também largou o verbo aqui, né? Carente de benevolência e de indulgência e até algumas vezes viciosas. Entendeu o raciocínio dele? Ele perguntou, a prece torna melhor? O espírito disse que sim. Mas eu conheço um monte de gente que ora a beça, passa o dia inteiro rezando e está nessa lista maravilhosa que ele colocou aqui. Mas será que ora com sentimento? O essencial não é orar muito, mas orar bem. Né? Essas pessoas supõem que todo o mérito está na... Essa palavra, longura da prece. Nunca vi longura. Não, entendi o que é, mas... Palavra feia, né? Da prece e fecham os olhos para os seus próprios defeitos. Lembra que eu estava falando anteriormente? De você ter essa sinceridade. Então você faz preces longuíssimas achando que está abafando e não para para pensar nas coisas que você precisa melhorar. Fazem da prece uma ocupação, um emprego do tempo. Nunca, porém, olha a expressão que ele usa: um estudo de si mesmo. Né? É interessante ele usar isso. Um estudo de si mesmo, no momento da prece, tem que parar com sinceridade, que ali é papo reto, é você e Deus. E aí não adianta você querer mentir.
Então você se avalia, né? Mas é difícil. Quantas pessoas que a gente conhece realmente param para se preocupar com esse aspecto de si mesmo, de se estudar, de se conhecer, de tentar se melhorar, de achar que deve tentar se melhorar? O mundo tem que tentar melhorar para elas, né? Normalmente a gente vive assim. A ineficácia em tais casos não é do remédio, mas da maneira como o aplicam. Você vê que a resposta dos espíritos é bem inteligente. Ele está dizendo, esse remédio aqui é bom? É ótimo, muito bom, mas como é que tem gente que toma e não fica boa? No final das contas, é isso que ele pergunta. O remédio é bom, mas se você mistura com cachaça em vez de água, se você, né, não toma na dosagem correta, não toma da forma correta, não tem como ele ajudar. Vamos lá. Olha a outra agora, interessante. 661. Poderemos, utilmente, pedir a Deus que perdoe as nossas faltas? A gente não tem falta, né, gente? Nós somos espíritos. Eu perder tempo, perdoar minhas faltas. Já nem penso mais. Deixa por aí mesmo, que já são tantas. Eu, quando era criança, eu era pequeno, a gente meio que, quando ora meio, né, num certo protocolar. E perdoe todos os meus pecados. E aí, simples. Eu nem parava para pensar que pecados eram esses. Perdoe todos os meus pecados, embora eu não tenha, né? Mas se você achar que eu tenho algum aí, se eu for injusto, mas é... Né? Aí vamos ver. Deus sabe discernir o bem do mal. A prece não esconde as faltas. Aquele que a Deus pede perdão pelas suas faltas, só o obtém esse perdão como, gente? O que vocês acham? Preencha as lacunas. Aquele que a Deus pede perdão de suas faltas, só obtém o perdão como? Mudando a sua conduta. Perdoando. Se ele não perdoar. Mas se eu não tiver nada para perdoar, ninguém me fez mal nenhum. Sempre tem. Mas aí é uma outra ação. Ele está falando o seguinte: olha, Deus, eu tenho mania de falar mal dos outros, me perdoa por isso? Tá bom, no dia seguinte estou lá de novo. Sabia do fulano. Deus, me perdoa, no dia seguinte estou fazendo a mesma coisa. Não adianta. Agora, se eu demonstrar esforço para mudar a minha atitude. Então eu vou ser ajudado para isso. Né? Eu vou ser ajudado para mudar, mas se eu não fizer a minha mudança de atitude, não adianta. Ele fala, ó, as boas ações são a melhor prece. Porque os atos valem mais que as palavras. É mais valioso você pedir perdão para quem você prejudicou, aí que é mais difícil. Às vezes eu falo, às vezes é mais difícil para nós pedir perdão do que perdoar. Quando a gente perdoa, a gente está ali, o patamar está de cima, olhando para baixo, e perdoa o seu. Pode ir, seu pecador, vai embora, eu sou muito bom. Agora, você tem que reconhecer, né, virar, né, uma colher, desculpa, aí, semana passada eu falei com você daquele jeito, me perdoa. Comigo ainda está diferente, é mais fácil pedir perdão do que eu perdoar, para mim ainda está mais difícil eu perdoar. Os dois são difíceis, na verdade. Né? Mas eu tenho mais dificuldade. O cara mais orgulhoso, pedir perdão é mais difícil. Eu conheço é aquele negócio. Não vou pedir perdão a Deus porque eu ainda não estou conseguindo perdoar, vou pedir perdão a Deus. E é interessante porque... Não conseguindo perdoar, vou pedir perdão a Deus. Porque pedir perdão a Deus, na verdade, você está pedindo uma absolvição de uma coisa que você não está demonstrando. Né? Ele perdoa. De que forma ele perdoa? Te dando outra oportunidade de acertar. Mas não vai te livrar das consequências do que você plantou. Senão não é um processo. Esse processo educativo não vai funcionar. Tá? Seguindo agora, outra coisa interessante, a 662. Pode-se com utilidade, de novo a pergunta, né? Com utilidade, orar por outrem. Né? Por exemplo, o que a gente faz aqui toda semana? Né? Tem um amigo nosso, está passando por dificuldade muito grande, está muito doente. Ou seja, se eu parar aqui e fizer uma prece por aquela pessoa, isso é útil? Né? Isso que Kardec está perguntando para os espíritos. Então vamos ver o que ele diz aqui. O espírito de quem ora atua pela sua vontade de praticar o bem. Ou seja, na verdade, as palavras que se dizem, mas quando nós nos reunimos e pensamos naquela pessoa, desejando o bem daquela pessoa, isso tem uma força. Né? Atrai a si, mediante a prece, os espíritos bons. E esses se associam ao bem que deseja fazer. Então, esse movimento que você faz
você consegue essa conexão com os bons espíritos que podem auxiliar aquela pessoa no seu pedido. E aí o Kardec faz um comentário aqui. Olha que interessante. O pensamento e a vontade... Ah, obrigado, Denise. Representam em nós um poder de ação que alcança muito além dos limites da nossa esfera corporal. Ou seja, olha, a gente não tem noção do poder do nosso pensamento e da nossa vontade, né? A prece que façamos por outrem, então, é um ato dessa vontade. Se for ardente e sincera, pode chamar em auxílio daquele por quem oramos os espíritos bons. E aí, olha que interessante, como é que eles vão atuar nesse sentido, né? Ou seja, eu estou alguém que está passando por uma situação X. Às vezes, ele precisa passar por aquela situação. Normalmente, a gente precisa, né? Mas quando nós pedimos por ele, os espíritos bons que lhe virão sugerir bons pensamentos e dar a força de que necessitem seu corpo e sua alma. Então, muitas vezes, você não vai, a sua prece não vai necessariamente curar aquela pessoa, mas, né, os bons espíritos que vão atuar vão dar àquela pessoa mais força, mais serenidade para lidar com alguma situação que ele tenha que lidar. Às vezes, determinadas doenças são necessárias. A gente precisa passar por aquilo. Nem sempre. Muitas vezes a gente provoca pela nossa incúria, né? Pela nossa irresponsabilidade. Mas muitas vezes a gente precisa. Então, se a gente tem essas pessoas vibrando por nós, a gente se sente mais forte para vencê-las. Tá? Mas dizem, olha, ainda aqui, a prece do coração é tudo. A dos lábios, nada vale. Toda hora eles estão reforçando isso. Né? E aí vem a 663, né? Como o Kardec vai ali cercando todas as possibilidades em torno desse tema. Podem as preces... Gente, desculpa, alguém já com silêncio de repente aí, acho que eu saí atropelando, tudo bem? Podem as preces que por nós mesmos fizermos, né, orando por mim, mudar a natureza das nossas provas e desviar-lhes o curso, né? Eu estou passando por aquela situação complicada e triste, eu me ajuda, não me tira dessa. E aí a resposta vem, olha, as vossas provas estão nas mãos de Deus. E algumas há que têm de ser suportadas até o fim. Então, a gente não tem a compreensão, né, no sentido amplo, de tudo que envolve aquela situação que a gente está passando. Do ponto de vista espiritual, do ponto de vista de uma série de outras coisas. A gente normalmente pede para a prova sair do nosso caminho, né? Mas Deus sempre leva em conta a resignação. Aliás, é um ponto importante, né? A gente saber separar o que é resignação, o que é acomodação. Né? Então, por exemplo, eu nasci, tal, uma condição financeira difícil... pequeno, tal, sou pobre, tal. Ah, não, é porque eu preciso passar por isso mesmo, então, para passar... isso é acomodação. Isso é acomodação. Porque as provas servem também para exercitar o nosso esforço, né? Exercitar a nossa inteligência. Então, eu vou, né, procurar aprender alguma coisa, aprender algum trabalho, fazer, estudar de noite, me virar. Muitas vezes as provas acontecem para nos... fazer, atuar nesse sentido. Agora, tem coisas que nos acontecem que a gente não tem controle sobre elas. Aí entra a resignação. Olha, quanto isso aí, eu não tenho como fazer nada. Né? Por exemplo, uma situação que me deixa lá, ou numa cadeira de roda, ou sei lá. Né? Você vai ter que ficar um mês em casa. Você está com um problema qualquer na pele. No joelho, você vai ter que ficar um mês em casa. Aí se você fica esse mês inteiro, ai, como eu queria estar correndo pelos campos, como eu queria estar nadando, você passou a sua vida inteira, nunca deu um pique de 10 metros. Agora você quer correr pelos campos. Porque a gente gosta de trazer um peso, às vezes, que não existe nas coisas. Gente, peraí, não posso correr, o que eu posso fazer? Você não pode, você pode ver televisão, pô, você tem um Netflix em casa, eu vou ver Netflix, vou ler, vou estudar, vou ouvir música. Você se resignar, você é o seguinte, olha,
Dá para mudar essa situação? Essa situação não dá para mudar. Se não dá, não adianta a gente se revoltar contra Deus. Né? Vamos lidar com ela do jeito que... Agora, eu estou numa situação de saúde, por um problema qualquer. Dá para mudar isso? Dá. Se você fizer fisioterapia, você vai ter que acordar às 5 da manhã, fazer um monte de exercício, fazer não sei o que lá. Aí, se você não quer fazer isso porque é por preguiça, aí já não é resignação, é acomodação. Eu prefiro ficar aqui como uma vítima do que... Entendeu a diferença? Às vezes isso, o pessoal às vezes confunde, quando fala na tal da resiliência, por exemplo. Resiliência é a sua capacidade de lidar com os desafios, com as dificuldades, sem se deixar abalar, né? Você é resiliente, você toma uma pancada de todo lado e tal, e se mantém firme. Né? Às vezes o pessoal confunde você ser acomodado. Não é essa a proposta. A prece traz para junto de vós os espíritos bons, e dando-vos estes a força de suportá-las corajosamente, menos rudes elas vos parecem. Então, se você passa por aquela prova difícil, né, e você ora, pede ajuda, pedir ajuda nessas horas é importante. É um movimento de humildade, é um movimento necessário. Você diz, olha, eu não estou me sentindo forte o suficiente para lidar com isso. Né? Dá uma força aqui. Você vai ter essa força. Você tem que pedir, né? Dizemos que a prece nunca é inútil, quando bem feita, porque fortalece aquele que ora, o que já constitui grande resultado. E aí vem uma frase importantíssima. Ajuda-te a ti mesmo e o céu te ajudará. Bem o sabes. Então, se eu quero rezar para passar no vestibular, gente, trata de estudar. Se você não adianta você passar, não. Passo 5 horas do meu dia rezando, conexão com Deus, fazendo aquela, mentalizando eu na faculdade, estou mentalizando aqui e tal, e 15 minutos estudando. O que vocês acham que vai acontecer? Vai ficar mentalizando você no pré-vestibular, no que vem de novo, lá no cursinho. Não, não existe isso, pré-vestibular? Acho que não, né? Agora, existe. É Enem, né? Agora inventaram o Enem, né? Uns 30 anos atrás. Mas tem cursinho. Pois é, então, você fala o seguinte, se a gente não fizer a nossa parte, não adianta. Ah, eu quero ser o maior músico do mundo. Tá, eu vou pedir a Deus para me transformar. Não vai acontecer. Você quer ser o maior músico do mundo? Beleza, meu amigo. Né? O João Bosco até hoje estuda 5, 6 horas por dia de violão. Então, ele chegando no ponto que ele chegou. Então, comece a treinar. Comece a estudar, a se esforçar. Tem até uma frase do Chico Xavier que ele fala isso. Né? Tem? Crente mesmo, age, verás o resultado. Quando você se esforça, a vida também se esforça para te ajudar. Muito bom, exatamente. Ajuda-te que o céu te ajudar. Não? Perdi aqui. Ah, achei. Ademais, não é possível que Deus mude a ordem da natureza ao sabor de cada um. Porquanto, o que do vosso ponto de vista estreito e na perspectiva da vossa vida efêmera, falando para nós, nosso ponto de vista é muito estreito, vos parece um grande mal, frequentemente é um grande bem na ordem geral do universo. Né? Além disso, de quantos males não se constitui o homem o próprio autor? Aí a gente acha que aconteceu comigo na minha vida. A grande maioria das coisas acontece por conta da nossa própria, das nossas decisões equivocadas, né? Pela sua imprevidência ou pelas suas faltas. Ele é punido naquilo em que pecou. Todavia, as súplicas justas são atendidas mais vezes do que supondes. Julgais de ordinário que Deus não vos ouviu, porque não fez a vosso favor um milagre, enquanto que vos assiste por meios tão naturais, olha só, que vos parecem obra do acaso ou da força das coisas. Muitas vezes também, as mais das vezes mesmo, ele vos sugere a ideia que vos fará sair da dificuldade pelo vosso próprio esforço. Então, uma outra coisa que é importante com isso, né? É a nossa conexão constante com os bons espíritos. Ou seja, a vigilância dos nossos pensamentos. Quando os nossos pensamentos estão positivos, né? A gente está conseguindo pensar
coisas. A gente está conectado com os bons espíritos à nossa volta. E aí, nesse caso, as boas sugestões vão vir. As boas ideias que a gente se acha um gênio vão vir muitas vezes com essas sugestões. E tem algumas participações aqui, tem algumas pessoas escrevendo, não tô... Deixa eu só rapidinho aqui. Normalmente eu não costumo interromper para... Mas a nossa querida Nizia está perguntando aqui. A oração que faço em pensamento tem a mesma força... Mesma força mesmo sem palavras? Com certeza, Nizia. Claro. Né? O pensamento é o mais importante. Tem gente, por exemplo... Não sei se acontece com vocês. Acontece comigo, se eu estiver muito cansado. Eu vou orar antes de dormir. Eu durmo no meio da prece. Daqui a pouco estou pensando em outra coisa. Meu pensamento vai para... Eu falei, eu tava orando. Normal, ninguém precisa achar que está com... Né? Que nem um pecador, dá por causa disso, não. Às vezes, por conta disso, para você não se perder, você pode fazer a sua prece falando. Só para isso. Para você não se dormir no meio. Você falando é mais difícil, você dormir. O cara que fala dormindo precisa, né, fazer um... E a Sandra, que está toda semana aqui com a gente, a Sandra é lá da Paraíba, cara. Deus, como nosso Pai Criador, conhece o nosso estágio evolutivo. Sendo assim, não é questão dele nos perdoar ou não. Perfeito. Mas ao que pede, despertar para a necessidade de mudar de postura e, agindo assim, se apazigua com a própria consciência. Perfeito, Sandra. Muito boa observação aqui. Né? É esse processo. Quando a gente para se estudar, né? Para pensar, você, de alguma forma, está caminhando. Excelente. Começar a ficar mais de olho com as participações. Às vezes a pessoa escreve a beça aqui. Mas você pode dizer também que você responde. Não, eu costumo responder depois. Returning to the cold call. E olha essa aqui também legal, 664. Será útil que oremos pelos mortos e pelos espíritos sofredores? E neste caso, como lhes podem as nossas preces proporcionar alívio e abreviar os sofrimentos? Olha essa pergunta, sempre tem uma pergunta muito inteligente. Tem elas o poder de abrandar a justiça de Deus? Ou seja, já parte do primeiro princípio. Os espíritos, né, que estão sofrendo, esse sofrimento ele é justo ou ele é injusto? Ele parte do princípio que esse é um sofrimento justo. Né? A justiça divina ela se faz. Então, poxa vida, se esse cara está sofrendo e se sofrendo uma aplicação justa, como é que eu posso pedir para Deus para ele parar de sofrer se esse sofrimento é justo? Olha a questão lógica que o Kardec coloca para os espíritos. Então, vem cá, eu orar para aquela pessoa que eu sei que desencarnou, que eu sei que está sofrendo a beça, que está cheio de angústia e tal. Vai ser útil para ele, uma vez que essa angústia é necessária para que ele, né, desperte alguma coisa assim? E aí? É como se fosse uma visita que você vai fazer no hospital, né? Você não vai curar a pessoa, mas você vai dar um alento, né? Só dela saber que ela não está sozinha, né? Já... Exatamente, muito bom, né? É uma comparação muito boa. A gente, quando tem muitas comunicações assim, de espírito, você vê que as coisas que eles mais pedem e mais agradecem quando existem são as preces, reparou? Isso. As preces que são feitas por mim, que a família tem feito, têm sido muito úteis. Né? A gente, como não tem essa visão muito real do mundo espiritual, por mais que a gente tente entender e estudar, talvez não consiga perceber o quanto que elas são importantes, mas eles estão sempre pedindo. Né? Para eles é importantíssimo. E os espíritos respondem, olha, a prece não tem por efeito mudar os desígnios de Deus. Né? A gente não vai mudar os desígnios de Deus. Mas a alma, por quem se ora, experimenta alívio. Porque recebe assim, olha que importante, um testemunho do interesse que inspira aquele que por ela pede. Então, como a Nélia estava colocando, quando a gente está passando por um sofrimento qualquer, a solidariedade dos amigos, alguém que telefona para a gente, né, que se preocupa, como é que você está? Está melhor? Ah, se precisar de alguma coisa, me liga. Isso para a gente tem um valor muito importante, né? Então isso é potencializado quando você ora com sinceridade por aquela pessoa. E também porque
essa palavra assim, o desgraçado, é lógico, o desgraçado no sentido de quem está sofrendo, não é um xingamento, né? Sente sempre um refrigério quando encontra almas caridosas que se compadecem de suas dores. Então é uma coisa importante a gente exercitar, e às vezes todos nós, né, incluindo, às vezes a gente é invigilante com determinados comentários que a gente faz com pessoas que desencarnaram, né? Parentes, amigos, não sei o que é, mas também, né? Aquele do jeito que ele fumava, do jeito que ele não sei o que, tá nisso, viu? O espírito já está sofrendo uma culpa danada por conta disso, né? Porque sabe que abreviou a existência, que poderia ter vivido mais tempo. Então, se você fica ainda comentando e relembrando as coisas erradas que ele fez, por isso que se fala muito, olha, se evite, né? Evite, porque se você quer comentar na pessoa que desencarnou, lembra das coisas boas, né? Lembra, se você tem coisas ruins, e todo mundo vai ter, guarda para você. Evite até pensar nelas. É lógico que o pensamento é muito mais difícil de você controlar. Mas a boca você já consegue. Para alguns pode não ser difícil, né? Porque isso, né, machuca mais a pessoa que está lá, né? Por outro lado, mediante a prece, aquele que ora... Não, eu já falei disso. Não. É que apareceu o desgraçado aqui de novo. Aquele que ora concita o desgraçado ao arrependimento e ao desejo de fazer o que é necessário para ser feliz. Então, o que a gente vê muitas vezes que acontece, a pessoa desencarna, quando você é uma pessoa difícil, temperamento difícil, lida com dificuldade com as coisas, você não desencarna e você continua tendo dificuldade ainda para mudar o teu pensamento. Porque isso não é um processo simples, né? Não é um Você tem espíritos ali que te ajudam, né? Você vai ter o seu anjo guardião tentando te ajudar, mas você vai ter que repensar muita coisa. Então, quanto mais solidariedade você tem de pessoas que te amam à sua volta, pedindo por você, mais você se encoraja, se fortalece para mudar a sua postura. Né? Neste sentido, é que se lhe pode abreviar a pena, se, por sua parte, ele secunda a prece com a boa vontade. A gente tem o seguinte, todo sofrimento que se passa, o prazo de validade desse sofrimento vai estar relacionado com a rapidez com que a gente aprende o que tem que aprender. Então, se a gente sente dor, essa dor é para nos ensinar alguma coisa, principalmente a dor moral, né? Se a gente aprende de verdade o que tem que ser aprendido, essa dor não será longa. Mas se a gente continua, como é que é aquela frase de Jesus lá, Paulo, que está na Bíblia, lá, recalcitrando contra os aguilhões, né? Continua ali, batendo, né? Dando cabeçada na ponta da faca, a cabeça vai continuar doendo. Então, quanto mais você recebe essa solidariedade, quanto a pessoa mais olha para você, vê se você procede bem, né? Se você está equilibrado, ele vai ganhar ali um incentivo para ele mesmo se modificar. E a gente nunca sabe se a gente está naquele determinado momento em casa e tal, se a pessoa está ali do seu lado, está com você, né? Sim. A gente não vê. O desejo de melhorar-se, despertado pela prece, atrai para junto do espírito sofredor espíritos melhores. Isso é uma coisa que eles também repetem várias vezes, né? Que o vão esclarecer, consolar e dar-lhe esperanças. Jesus orava pelas ovelhas desgarradas, mostrando-vos desse modo que culpados vos tornariais se não fizesseis o mesmo pelos que mais necessitam das vossas preces. E muitas vezes os que mais necessitam, né, são aquelas pessoas que desencarnam e você fala já vai tarde. Né? Criminosos que você... É, não é? Aquelas pessoas, que, infelizmente, são pessoas que falam isso. É, beleza, é mais um CPF cancelado. É mais, não tinha mais que morrer mesmo, graças. Essas pessoas é que mais precisam dos nossos bons pensamentos. Né? Tem uma canção, eu lembro também, porque tem uma palestra que eu já fiz aqui, não sei se você lembra, que era O Poder da Prece, que ela é toda musicada, era em cima dessas perguntas, né? Então cada pergunta dessa tinha uma música. E tinha uma outra música do Manco que ele falava isso, né? Que ele fala, pelos que choram. Nossa, ele fala pelos que choram e pelos que vivem, pelos, meu Deus do céu, em aflição e pelos que fazem chorar, né? Isso, é isso mesmo. Ah, cara, quando eu não estou tocando a música, engraçado, a música não vem, né?
pelos que sofrem perseguição e pelos que vivem a perseguir. Né? Pelos que choram em aflição e eu também, é por aí. Mas a ideia é essa. Chorar por orar por quem persegue, né? Mesmo encarnados. Orar por aqueles, né, políticos que você vê que desviam milhões. Orar por eles, sim. É difícil? É dificílimo. Você não chegar na televisão, olhar para aquela pessoa e não sentir uma vontade de apertar aquele pescoço. Sente. Né? Aquele negócio, olha, o que eu sinto é isso. E seja sincero com si mesmo. Né? Não, eu sinto essa vontade de apertar o pescoço dele. Mas é certo eu sentir isso? Não. Então vamos pensar, o que é o certo? É orar por ele. Já consigo? Ainda não. Então vamos fazer o seguinte, olha, vai mudando, tira a mão do pescoço dele, pelo menos. Né? Com o tempo vamos mudando isso. Mas se você olhar, essas pessoas precisam muito das nossas preces, principalmente quando desencarnam. Você imagina você desencarnar com o mundo inteiro te odiando. Ou com um país, né, vibrando, lembrando das atrocidades que você fez. Gente, é enlouquecedor. Algumas pessoas já é difícil, imagina um país inteiro. Né? Você imagina alguém que desencarnou, que você percebe que a esposa tem mágoa sua, o filho tem aquela mágoa porque você bateu nele, ou que você abandonou, você já deve sofrer muito. Imagina um cara que desencarna, por exemplo, isso que estava falando desses políticos, eu imagino que eles tenham que ver todas as consequências do que eles fizeram. Imagina o Paulo de Mello. Eu não vou citar nomes, eu prefiro não citar nomes. Mas a gente... muita gente, cara. Morreu. Você tem que lidar com isso. Mas assim, eu acho que tem outros que fizeram estrago maior. Você olhar assim, olha, eu estou desviando milhões ali da merenda da escola, né? Ou da saúde. Aí você vai ter que lidar, você vai ter que ver, olha só, o hospital que era para receber esse remédio que não recebeu. Cara, a pancada na consciência. Sardinha, eu escutei na ciência da nome, eu escutei na política, um amigo, né, político, né? Infelizmente meu amigo, mas é. Ele dizia assim, eu desvio sim, menos da Secretaria de Saúde nem de Educação, que eu não quero prejudicar as crianças e nem afetar. O resto passou. O resto eu desvio, com essa cara de pau. Pois é. Denise, faltam duas perguntas para a gente fechar, falta um minuto para as 8, mas... Ah, duas. Tem tá fluindo bem, né? É. Mas depois toca. Tá bom. Tá. Mas, Denise, eu fui, como eu te falei... Desde criança eu sou condicionado a obedecer as mulheres. Da 665. Que se deve pensar da opinião dos que rejeitam a prece em favor dos mortos por não se achar prescrita no Evangelho? Na verdade, cadê que eu ouço a palavra Evangelho, mas eu não sei se ele foi feliz. E quando você fala Evangelho, é só o Novo Testamento, ou não? Eu não sou muito especialista no assunto, não. Evangelho é o Novo Testamento. Eu acho que essa... Eu não entendo muito o negócio de Velho Testamento. O Testamento é a Torá, né? Eu acho que é no Antigo que tinha essas coisas, né? De um rezar pelos mortos e tal. Mas pode ser por uma tradução também, né? Mas tudo bem. A resposta é a seguinte, olha. Aos homens disse o Cristo, amai-vos uns aos outros. Ponto. Né? Ele não diz amai-vos aos outros, menos os tal, tal, tal. Não tem isso. Não tem, essa regra não tem exceção. Essa recomendação contém a de empregar o homem todos os meios possíveis para testemunhar aos outros homens a afeição, sem haver entrado em minúcias quanto à maneira de atingir ele esse fim. Não amai-vos uns aos outros. Se é certo que nada pode fazer que o Criador, imagem da justiça perfeita, deixe de aplicá-la a todas as ações do Espírito, não menos certo é que a prece que lhe dirigis por aquele que vos inspira afeição constitui para estes um testemunho de que dele vos lembrais. Uma coisa que eu fico pensando, de desencarnar a pessoa, ninguém lembrar da gente, deve ser muito triste, né? Testemunho que forçosamente contribuirá para lhe suavizar os sofrimentos e consolá-lo. Mas eu já vi sendo espírita dizer que não se pode orar, por exemplo, por suicida. Não pode fazer prece. Já vi gente espírita falar isso. Cara, também é completamente... Não consigo entender. Porque vai atrair o espírito para sua casa, o espírito suicida. Cara, tem muita gente viajando, falando muita bobagem. Mais preciso, né? Exatamente. Qualquer ato de oração, imagina, você vai atrair o espírito para sua casa e ele vai perturbar. Espírito perturbando vai ter o tempo todo se a gente for perturbado.
A melhor maneira de não atrair espírito nos perturbando é a gente fazendo a nossa parte, né? Desde que ele manifeste o mais ligeiro arrependimento, mas só então é socorrido. Nunca, porém, será deixado na ignorância de que uma alma simpática com ele se ocupou, ou seja, ele vai saber que você orou por ele. Ao contrário, será deixado na doce crença de que a intercessão dessa alma lhe foi útil. Daí resulta necessariamente de sua parte, da parte dele, né, um sentimento de reconhecimento e afeto pelo que lhe deu essa prova de amizade ou de compaixão. E muitas vezes você é um espírito muito endurecido, por pior que ele seja, muitas vezes eles têm essa coisa da gratidão. Você vê, às vezes, ontem mesmo alguém estava comentando que entrou numa comunidade sem querer, não sei o quê, o cara já estava... E ele deu um nome de alguém lá, que era um tio, um parente, né? E você vê que os caras eram, né, barra pesada, e ele falou, não, esse aí ajudou um monte de gente aqui quando teve enchente, não sei o quê, pô, se precisar de mim para alguma coisa... Você está falando com bandidos ali, mas que são gratos, né? São gratos. Então, muitas vezes, a gratidão a alguma coisa é um sentimento que atinge mesmo a quem está ali no mal, está fazendo alguma coisa muito errada, né? Então, ele coloca, olha, em consequência, crescerá num e noutro reciprocamente o amor que o Cristo recomendava aos homens. Ambos, pois, se fizeram assim obedientes à lei do amor e de união de todos os seres, lei divina, de que resultará a unidade, objetivo e finalidade do Espírito. Agora, uma outra coisa interessante, né? É a última pergunta aqui da parte da prece. Pode-se orar aos Espíritos? Eu posso chegar e fazer uma oração para um Espírito? Normalmente a gente faz oração para Deus, né? Deus, não sei o quê. Um Kardec pergunta, olha, eu posso, em vez de falar Deus, não sei o que lá, Bernardo, poxa, Bernardo, eu vou pedir a sua ajuda hoje, não sei o quê, né? E ele coloca, olha, pode-se orar aos espíritos bons, né? Como sendo os mensageiros de Deus e os executores de suas vontades. Na verdade, quando você está conversando com Deus, no meio do caminho, você está conectado com esses bons espíritos. Eles vão ser os instrumentos divinos para te ajudar, né? O poder deles, porém, está em relação com a superioridade que tenho alcançado. Então eu tenho um parente lá super complicado. Eu vou orar para ele, pedir ajuda. Ele pode até tentar me ajudar. Mas ele vai tentar ajudar do jeito dele, com as limitações que ele tem, né? E dimana sempre do Senhor de todas as coisas, sem cuja permissão nada se faz. Eis porque as preces que se lhe dirigem só são eficazes se bem aceitas por Deus. São respostas que a gente tem que interpretar, né, como uma tradução de uma coisa que a gente não compreende bem. Ou seja, eu posso, imagina, fazer uma oração para um espírito super perturbado para ele. Essa oração não vale pelo nosso próprio bem, né? Tem um artigo na Revista Espírita maravilhoso do Kardec sobre a prece, que eu vou botar no nosso grupo do WhatsApp amanhã lá. Quem estiver interessado, está aqui no IPEAC. Tá? Eu boto também no comentário do pessoal que estiver assistindo. É um artigo muito interessante. Tem várias músicas sobre prece. Oi? Antes de você... Tá bom. É triste essa hora que desliga, sabia? É triste? Tem uma que eu gosto muito, que é pra gente acalmar mesmo, que é um poema da Maria Dolores, chamado Prece mesmo, né? Que ela fala justamente sobre essa coisa do que a gente pede. Eu já vejo quando eu até canto aqui, vocês vão se reconhecer. É desafinou. Senhor, Deus do amor eterno, sabemos que nos renovas por meio das grandes provas que abalam o coração. O coração. Por isso não te rogamos
Nos retires da estrada, quase sempre atribulada, de acesso à renovação. Estamos a suplicar-te, acréscimo de energia nas lutas de cada dia e amparo libertador, necessitados de forças. Rogamos de apoio, amigo, queremos viver contigo no reino do eterno amor. Queridos amigos, um grande abraço a todos. Né? Quem quiser assistir depois, quem chegou atrasado, vai ficar aí no Facebook. Salve, tá bom? Até semana que vem. Fiquem com Deus. Semana que vem, o Evangelho segundo o Espiritismo. Tá bom? Tchau, tchau.